deixar alto assim? Pode ser. Cadê aquele toco que nós tinha, João? Tá ali, né? Viu? A dona Nélia preparando já para acender o fogão ali, ó. Você tem... Você trouxe ontem a coisa lá de baixo? Que coisa? O negócio de acender o fogão? Deu na mesma. Coisa? Óleo, negócio. Óleo, óleo, você óleo, trouxe o coisa lá de baixo. Tá? Ah, mas é o... Mas que coisa? O negócio de acender o fogão. Isso foi boa. Ficou muito. É. Bem explicadinho. Óleo disso. Gente, tá faltando coisa pra acender o fogão, mas é um negócio ali. Tô bem engraçado. Eu não queria falar óleo disso, né? Mas eu sempre... Deixa eu buscar lá. Lá em alguma região que eu já vi, eles acendem com plástico. Para fazer o doce de coco, ali é muito melhor do que o fogão, né, Bem? Eu tinha fogareiro, tinha para fazer a cocada, mas eu fui emprestar para uma pessoa, depois não devolveu mais. Vamos buscar? Ih, é muito longe. Mas vale a pena, vamos lá buscar agora. É numa igreja. Mas nós vamos lá e busca do mesmo jeito. Não, eu sei, mas se tivesse aberto agora, não tá aberto alguma hora dessa, né? Se fosse à noite, dava pra ir buscar. Amanhã, porque de sábado também não tem trabalho. É um caos sério. Tem nem ser fiador, né? Dona Nelly do céu, se tem uma coisa que eu aprendi... Meu Deus, é não emprestar cheque, folha de cheque, não emprestar cartão e não ser fiador. Toda vez que eu fui bonzinho, inclusive com a família, eu quebrei a cara. É verdade. Aí a gente quer ser bom, porque o brasileiro tem um coraçãozinho mole para certas coisas. É, demorou, velho, não acendeu. A Bíblia fala que não é para ser fiador, né? É. E também fala que não pode emprestar com usura, né? Não, é verdade. E o pior é que tem gente que empresta com usura e não tem misericórdia não, viu? Não. Não é não, seu João? Não tem misericórdia não. É, se o fogo tivesse cascado já, mas já estava no fogo. Deu a entender então que o óleo funcionou mesmo? Funcionou. Você pegou o facão? Eu ia pegar o seu descascando. Você pegou o facão? Ele casca aqui nesse canto aqui, daí pelo menos isso já firma. Bate muito, quebra a pena. Faz o que, seu João? Não, se eu bater aqui em cima... Ah, quebra pedra. É verdade. A senhora chegou a fazer isso para algum filho da senhora, dona Nelly? Não precisou? Não, não precisei. É, precisava para mim, mas eu não tinha coragem de comer. Fazer o quê? Pegar o feijão e colocar, na hora de cozinhar, colocar um prego bem enferrujado dentro. É. Eu tinha muita anemia, mas eu não tinha dor de comer. Aí tinha mãe que fazia, pegava aqueles pregão até da linha de trem e colocava lá e cozinhava. Segundo os antigos, era bom. Nossa, voou longe a casca. Você lembra aquele que eu fiz na escola? Aí, que tá vazando já, seu João. Ai, não tá água. Não é pra vazar. Eu lembro que o seu filho está chegando com a carreta ali. Então. Tirou tudo já, Bem? Daqui sim. Assim. Esqueci de pegar.
Tem couro que a gente tira, sai inteirinho. Ele aqui tá meio verde. Tá meio verde, né? É, mas tá bom. Ô, seu João, o senhor sabe fazer quebra-queixo também? Sabe. A Nelly sabe fazer. Eu precisava uma hora, dona Nelly. Dona Nelly? Oi. Tem uma inscrita do canal que ela queria tanto a forma do quebra-queixo. Como fazer quebra-queixo? Pediu pra mim se era possível eu dar uma força pra ela nessa parte. Aí o seu João falou que a senhora sabe fazer. É só a senhora falar pra mim o que vai que eu compro. Ah, sim, é só coco. Só coco? Coco. A gente, aí a gente vai, tem, marca um dia pra gente vir aqui. É. A senhora faz, que vai ser tão bom pra nós e pra ela que tá pedindo. É, então, é coco, só é assim. E o segredo, né? É, o segredo é o limão. O jeito de meter. Agora aquele doce de abóbora que a senhora fez que... Eu bobiei de não ter gravado, que ele foi demais, hein? É. Ô doce gostoso, hein? Vamos cortar esse vidro aqui, que vai doer as costas. Quer que eu corto aí, seu João? Não, eu não é porcaria, isso aqui tem um toco que tirou alto pra mim. Só tem um toco dessa altura aqui, mas tá. E lá, onde tá? Tá ali embaixo. Tá, fica melhor pra cortar. O senhor sentar aqui? Não é pra sair assim, eu não gosto que saia assim, eu gosto de sair inteira. Pedaço maior, o senhor fala, né? É, o coco quando... Quando o coco tá bem sequinho... Ele sai inteiro, ele né? Ele sai inteiro. Não dá pra tirar com a faca, seu João? A mão, hein? A parte mais dura do coco é essa aqui. Eu dou doce essa aqui. Tem que cascar ele. Foi beleza. Se bater com força, a casca não pula fora, não? Não. Esse é pro santo. Ele ficou ali, assim, por que tirou aquele pedacinho? Esse é pro santo. Pro São João. Esse é pro São João. É simpatia. Eu não só quer uma cadeira? Ai. Ou não ajuda? Vamos pegar uma cadeirinha aqui. Ela tá sentada aqui, ó. Tudo bom? Oi. E aí, meu amigo? Você é o Kleber ou o Kleber? Eu sou o Kleber. Tá bom? Ah. Oi, Kleber. Oi, pai. Tudo bem? Tô chegando da luta agora? É, chegando da luta. Tá certo. Tá gostoso ele, né? Tira aqui, ó. Eu tirar com a faca, é assim. Um pequenininho assim, tá bom. Ah, eu pensei que tava no cacete.
gosta de sair inteira. Tá. Olha só, bicho bem longe, hein? Ali voa bastante, né? Só. Daí a mão. Pra cá onde quebrou o cabo. Ficou ruim de cortar. Levar esse facão lá pra Minas pro senhorzinho de bota cabo, o senhor não acredita que ele faz. Não. Ele bota uns cabos no facão, olha, dá gosto de ver. Ai, tá passando. Seu João tá passando. Não deixa a água, fica mais ruim pra descascar. A parte mais difícil é essa, né? É. Porque é bom, né? Mas tem água. Quando tira água, fica ruim, não fica? A água não fica muito bom para descascar sem água. E aí queda fácil, né? É, porque daí a água estando lá dentro ela não deixa, né? É, então sem água ela queda. E a pressão, né? Achei bonitinho que. É ele ou ela, né? Vi. Ela. Vi aqui, viu a cabeça assim, ficou pedindo carinho. É, né? Ela é carente. Quem que é? A Lili. Ela veio e enfiou a cabecinha embaixo da minha mão e ficou cutucando por baixo para fazer carinho. João, tá filmando, seu irmão. Tá filmando, tá comendo aqui. Foi mim pra filmar. É gostoso comer coco, tá, né? Aí. Ué, mas não tem problema não. Não pode fazer isso. Mas faz, viu, dona Nélia? Mas faz, viu? A gente que não vê. É. Tem um ditado que fala não que. Quero, eu não posso comer coco. Porque os olhos não veem, o coração não sente, dona Nélia. É. Então. É. Mas a senhora não pode comer por quê? Tá no intestino. Porque ele embucha, né? Por causa da fibra. Tem o colite. Diverticulite. É diverticulite, né? Diverticulite. Isso. Palavrazinha chata, viu? E ela é tudo. Tem tudo cheio de bolha dentro do intestino. Então, se eu comer Madalena. Pipoca, essas coisas assim, é perigoso furar. Não, ela Deus. Ele é sensível dentro daquelas bolhas. E eu passo mal também. Nossa, quando eu comer. Uma tristeza. Há muita dor. Hein? Como é que ela gosta? Você gosta de carinho, neguinho. Você gosta de carinho, hein? Você tem uma goinha também, viu? Você também tem uma goinha. Você também quer carinho? Como é que é carinho? Quer? Quer carinho? A outra aqui, ó. Hã? Nem liga. Nem liga. Quanto mais bagunça com ela, mais gosta. Olha lá. Olha lá, olha lá. Tá sujinha também, vai pro meio da lama. Vou pegar no seu nariz aqui. Que gosta, né? Eu perdi as outras vezes que você fez isso. Pegou, errei, pegou? Pegou agora, mas a Madalena, em vez de me avisar, esqueceu. Ah,
mas tava vazando. Vi que você tava com ela desligada. Deu quase. Quase deu essa caneca de. Não, não, deixa embaixo. De água de coco. Ah, por que perdeu lá? Perdeu lá pouco. Respira. Respira mesmo. Respira e transpira. Deu até calor, né, seu João? Pegou o caminho casca de coco. É, seu João, se o senhor não limpar, a dona Nela vai pegar o senhor com essa vassoura aí mesmo, viu? É. Sujou, limpou, hein? Bom, a dona Nela tá com o filho dela almoçando ali. Então ela veio aqui, acendeu fogo, fritou uma carninha pra ele. Ele tá ali almoçando, deixou um bifinho ali em cima. Chegou de viagem agora. Chegou de viagem, é o rapazinho é carreteiro, deixou a carreta ali, ó. Olha lá o menino lá. Olha lá, ele não quer nem papo, só quer comer, ó. E a carreta dele tá lá em cima, deixa eu ver se eu consigo pegar. Olha lá a carreta dele lá. É isso mesmo. A próxima etapa é essa da do ralo, seu João. É. Então tem que vir ela vir aqui, esse aqui tá bom. Esse ralo aqui tá ruim aqui. Tem que ser nessa. Aqui tá muito. Aqui é muito fino. Mas qual é o ralo? Qual a coisa que rala aqui daí? Da... Eu acho que esse é isso, João, que é melhor. Esse aqui, né? É. O outro tá muito frio. É, quando a gente fazia, ralava na centrífuga, tá? É, não faria com ralo. Ah, na centrífuga, além de ser mais rápido, sai uniforme, né? É, é. Tem a chapa certa. Essa é a melhor água que tem pra se beber, sabia? Tem uns que gostam de pinga, mas eu prefiro água de coco. Nessa, João? Tem uns que gostam de pinga, 51. Aguardente. Você gosta de água de coco. Deixa eu dar uma... Poxa, eu vou ver um negócio aqui agora que... Esse aqui agora é o bom. A senhora chama isso aí de mariquinha também, onde coloca o coador? Não, eu não sei como chama. Era lá um pouquinho. Conheço por mariquinha. É. A peça onde coloca o coador, né? Coador moderno, hein? Não, esse que é o bom. É, né? Opa! Esse aqui que é o coador que eu gosto. Pena, dona Nela, que o café não chegou de Minas, senão você já tava tomando um pozinho de lá agora. Então. Mas ele vai trazer. Quando ele trazer, eu vou lembrar de vocês, na hora, pode deixar. Ei, lá, ó, que beleza. E eu tinha... Dá pra trazer pelo menos umas 4 coadas boas pra cá, mas eu na hora que eu saí lá, eu esqueci. Mas eu vou trazer, dona Nero, tem um... Quando eu tenho a chácara lá, tem um senhor lá que ele... Vai direto pra garrafa.
limói, sabe? E torra direitinho, dá gozo de ver. Gente, olha que quadro bonito, ó. Fogão a lenha, chaleira de água quente e um cafezinho sendo coado. Tem coisa melhor que isso? Essa, a chaleira do senhor tá fumando ali com gosto, ó. Dona Madalena ajudando o seu João ali, ó. Mas é no interesse, ó, seu João, é no interesse, viu? Eu tô quase comendo um pouco. ela tá ajudando no interesse ali, viu? Você ajudou eu um dia na escola que eu fiz já. Agora você sabe quanto tem de coco? Quanto que tinha bruto? Dois. 2 quilos e 100 e pouco. Ah, mas tá contando com a casca, logicamente, né? É, agora tá um quilo limpo, né? Ai, bem, nós soubesse, tinha trazido a balancinha, né? É. Eu não sabia. É, agora a dona Nelly pegou e falou, deixa eu dar um jeito nisso aqui, porque tá todo mundo enrolando. E agora eu vou fazer o que tem que fazer. Né, seu João? Agora eu vou minha mão na massa e vou terminar. Daqui a pouco vocês vão comer cocada. Aí, ó. Agora é verdade, né? É. Tá bem, né? Aí dá 1 quilo de açúcar, dona Nelly? É 1 quilo de açúcar para 1 quilo de coco. Para 1 quilo de coco. É. Isso é mais ou menos como fazer doce de leite, leite ou moça, né? Parece que é 1 quilo de açúcar com... É, se quiser põe. Agora se não quiser pode pôr água comum. Não. Fazer o... Ainda bem que eu não bebi tudo, hein? Eu ia beber tudo. Não, não o quê? O... Água de coco. Água. Você beber toda a água de coco? Eu ia beber, ué. Não, eu ia beber. Foi 2 copos de água? É, 2 copos de água desse. Agora tem, vai pro fogo. Depois tem que fazer a medida certinha. É, a medida certinha, senão não dá o ponto. Agora tem que fazer a calda. Vou pegar uma colher de pau. Você colocou o coco ali? É. Não, o coco não. O coco vai só quando a calda estiver pronta. Ah, você não sabe. Aí, ó, olha o segredo aí, hein? Então primeiro faz essa calda, né? É. Depois... Vai deixar ela bem no caramelo? É, bem no caramelo. Daí coloca o coco. O quebra-queixo segue mais ou menos o mesmo princípio? É, só que o quebra-queixo não mexe assim. Mexe assim. Ah, meu Deus, olha só o segredo. Não assim, mexe virando. Não, mexe assim. Se mexer assim, ele é açucarado. Ai, que coisa, não? É. Ô, dona Nelly, a senhora falou que tem 3 tipos de cocada, né? Tem a branca. A branca, a mescla, que nós vamos fazer a mescla. E a escura, que é com açúcar queimado. Essa aí é a mescla. Ah. Se quiser fazer ela ficar escura, queima o açúcar. Ah, então é por isso que dá aquela coloração. É, aquela cor da cocada escura. E a branca? Cocada preta. E aquela casquinha marronzinha. Ah, marronzinha. Mas olha só, Madonna. Aí eu pergunto, quem descobriu que mexer na colher daquele jeito, né? Fico manzada. Ela veio. Picumã. Ô, seu João, o picumã que a gente fala é aquela... É teia de aranha cheia de preto, de fogão. Teia de aranha fica grudado preto. É aquilo lá que a gente fala picumã? É. Ei, meu Deus, eu tô vivendo e aprendendo, vou morrer sem saber nada mesmo. Eu escutava falar de casa com picumã, eu não sabia que era o fato de ficar preta por causa do fogão a lenha. É. Deixa eu ver. Ali a onda da... Onde a dona Nelly apertou é o registro. É o registro do fogão. Aquela chapa de aço lá é o registro. Aí o seu João falou que vai ter que fazer outro fogão, porque o fogão bom não protege a chaminé. É, não protege ali.
Esse aí tá muito com fumaça. Aqui em Limeira tem gente que faz bons fogões? Que lá em Minas é show de bola. O pessoal lá faz uns fogão que é brincadeira, hein? É, a maioria esses pré-moldados, né? Onde faz churrasqueira, assim. Mas será que tem prazer naquilo lá? Não sei, hein? Diz que sai uns fogão muito bom. Aí tá começando a ferver. E essa, não sei se chama panelinha, como é que se chama isso aí? Tachinho. Esse tachinho é bom demais, hein? É, esse é bom. Fui numa loja lá em São Paulo comprar uma mercadoria e eu vi vários desse pra vender de vários tamanhos. É, porque nós tínhamos era maior, ia dentro do fogareiro. Vou comprar um fogareiro, daí nós vamos fazer bastante cocada. Esse menino meu que tava almoçando aí, eu fazia cocada e ele saía vendendo por aí, pro sítio de moto. Verdade? Ele punhava uma, daquele negócio de entregar pizza na moto, eu embalava toda a cocada e ele ia vendendo. Mas vendia tanta cocada, porque todo mundo gosta, né? Ainda mais quando ela é feita... É fresquinha assim, acabava de fazer, já embalava e ele ia vender. Mas ele saía até quente ainda do... Vendendo com ela ainda quente. Mas o povo comprar porque... O povo gosta, né? De uma coisa bem... Bem feita, né? Bem feita aí. Pode passar, seu João. Pode passar aqui. Seu João não quer ser filmado, mas eu filmo do mesmo jeito, seu João. Olha lá. O senhor foge, eu pego o senhor. Deixa eu ver aqui agora, gente. Mas ele fica bonito, o coco, depois de raladinho, né? Então nós estamos aqui na casa do seu João e da dona Nelly, no sítio deles. E a dona Nelly e o seu João estão hoje aqui fazendo então para nós um doce de coco, gente. Cocada. Ou a cocada, né? A senhora vai cozinhando até dar um ponto assim de... É, agora até sumir tudo o açúcar. Que eu vejo que não tem mais a sinal de açúcar, sabe? Porque senão ela, o açúcar aparece no coco depois. Ele tem que ser todinho cozinhado a calda. Derretido o açúcar. E aí é onde entra a paciência. Da pessoa não querer não, fazer não, as coisas. Não, é fino. Não cabe na sua. Lá no matador tinha um... Para o matador. No, tinha um bambu lá onde. Eu corto, queima. Foi. Não para o matador, já teve. Não está tudo matando ele, né? Então esse é o ponto que tem que chegar para colocar o coco. Ou seja, agora aí o açúcar já foi, está totalmente derretido, né? Derretido. Agora vai colocar o coco. É, Madalena, eu estava falando para você. A dona Nelly, com a sabedoria que ela tem. Tem muita coisa para nós aprender, porque aquele doce de abóbora que a senhora fez, né? É. Só não comeu quem não quis, porque aquele dia lá comeram e muito, né? E muito bem, né? É, eu fiquei procurando outro dia e falei assim, mas cadê a outra vazia de doce, né? Aí eu vi a vazia lavada lá. Falei, nossa, gostaram do doce mesmo, porque a gente... Comeu, mas comeram muito, né? Porque quando a gente faz as coisas, a gente tem prazer que as pessoas comem. Come, né? Foi feito pra comer mesmo, né? Foi feito pra comer. Agora, se a gente vê que não come, então tem alguma coisa errada, né? E eu fiz uma panela, acho que de mais de 15 quilos de doce pra igreja. Foi vendido tudo lá na igreja. Mas que beleza, né? Comeram também.
meio pequeno o tacho mesmo. Ah, sim, um tacho um pouco maior que esse aí seria o ideal, né? Ideal para fazer. Será que essa cocada é... Eu penso, não sei. Foram os escravos que tiveram a ideia? Eu acho que sim, né? Porque lá na Bahia tem muitos pratos que são feitos. Porque os escravos viviam no meio do mato e eles meio achavam os cocos, né? Achavam os cocos e faziam. Agora a paciência é só esperar dar o ponto? É, só mexendo para dar o ponto. Enquanto Dona Nelly mexe aqui, ó, a Madalena, como sempre que eu conheço ela, lá, tá lá lavando, limpando. Lavando louça. É, essa daí é assim mesmo, viu, Dona Nelly? É. Ela não tem tempo ruim com ela, não. Porque aqui pra nós tem visita que é folgada, né? É, é verdade. Ah, eu não tô mentindo, bem. Eu posso até cortar, mas eu não tô mentindo. Coisa mais dura é quando você pega... A pessoa vem na sua casa e pensa que é hotel. Nossa, não faz um nada, hein? O que faz é ficar na televisão, no comes e bebe, de boa, de boa. É, às vezes depois ainda repara alguma coisa. Ainda repara, sai falando. É, deixa aí, João. Por enquanto tá bom. E aqui a coisa funciona. O seu João já buscou mais madeira. E a cor escura, então, não chega daí, né, desse ponto, né? Não, essa aí não. Essa aí vai ficar a mescla, focada a mescla. E tem a branca também, que é a branca que a gente tira a casquinha do coco. É, aqui essa casquinha marrom não vai, né? É, casquinha marrom, daí ela fica branca. E a preta você coloca aqui assim, coloca em cima disso daí, daí fica focando a preta. É, porque ele puxa. Eu vendi tanta focada na minha vida já. Eu vendia na esquina da caixa lá. Pegado, seu João? Eu estava desempregado na época, o vendedor fica aqui na esquina da caixa. Mas eu não lembro disso. Onde que é o Brahma no Brasil? Mas para que ano que foi? Mais de 20 anos já. Uns 25 anos atrás. É, 25 anos. Ah, não, nós estamos aqui, vai fazer agora 24 anos, né, bem? É. Eu vendia ali na caixa. Então o seu João foi vendedor de cocada. Aí vendia 6 cocadas, branca. A preta e a... Não, branca? É branca? Branca, preta e a mescla. E a mescla, que é essa daqui. E o quebra-queixo. Quebra-queixo eu gosto, hein? Aquela senhora que tá lá, tá quantos anos lá, será, seu João, vendendo? E o coquinho também. É, o coquinho também. Que parece torresmo. Coquinho frito, né? Não é frito. Mas aquele coquinho frito, ele é feito daquele jeito, cortado em alguma máquina ou na mão mesmo? Não, corta na mão mesmo. Mistura com açúcar, queima o açúcar e caiu lá. Não, não queima açúcar, João. Eu praticamente eu esqueci como faz o ponto dele, mas eu fazia muito pouquinho. Ah, mas a gente tem que se virar por causa de filho, né? Ele é pequenininho, né? Estava desempregado, né? Então vai. No ano da festa do peão, a gente foi e vendeu. Na festa do peão também. Ah, não, trabalhoso. Rendia muito dinheiro, mas só que era muito ruim. Era trabalhoso, né? Era muito trabalhoso. E ele tinha trabalho honestamente, o mestre, né? Então? Não era porcariada, né? Faz tanto tempo que eu não faço cocada, mas tomara que essa fica boa, hein? Ah, mas vai ficar, ué. A cocada... E aí, eu vou colocar como? A cocada da Dona Nelly e do seu João? Do seu João e da Dona Nelly? Foi só a Dona Nelly que fez, ele cascou. E teve muita visualização, seu... O primeiro vídeo tá com, acho que tá com mais de 100 mil. Nossa, que beleza. O cheiro tá gostoso já. É.
Dá pra sentir já. Se sair lá no terreiro, lá... Aí sente bem, aí sente bastante. Que nem quando tá fritando o torreiro. Cheira longe. Lá em casa, dona Nery, eu e Madalena não estamos mais comendo óleo já faz o quê? Uns 2 anos, né? Por aí. Nossa. Onde que ele viu? Passou ali. Ah, tá. Ele passou baixinho ali. Olha lá, Margarida, tá descendo lá. Deixa descer, daqui a pouco eu vou lá. Os meus passarinhos. Eu vou dar comida para os meus passarinhos. Pertinho de mim. Não, mas de fato o senhor não está mentindo, não. É verdade mesmo. É. Se o senhor cuida aqui direitinho, eles são seus mesmo. É, coitadinho. E por que prendeu o coitadinho, né? Nasceu livre, né? Nasceu livre, não fez nada para ninguém. Mas o homem na ganância dele é uma desgraça, né? É. Só pensa em levar vantagem. Aí ele pega um pobrezinho, deixa ele que tá vivendo em paz, bota na goela, vende e ele morre. É, morre. Quando mesmo. Eu tinha o pomar aqui, ó, eu fui ali em cima, vi uma gaiola com um assaltão. Pra pegar o passarinho aí. Fui lá, sortei o passarinho na gaiola, quebrei a gaiola, quebrei o passarinho. Até hoje ninguém vem perguntar pra quem é. Eu quero vir, Eu quero vir, quero ver quem é que vai vir perguntar pro senhor. Eu só me preso pra pegar outro. Não é muita covardia, né? Eu não gosto. Nunca fui de passarinho. Dá mais um guardanapo, porque acho que já tá bom. Bom, agora, pelo que a dona Nelly falou, já está quase no ponto. Já está no ponto. Já. Agora tiro e dou uma mexida nele fora do fogo. Aí, tá vendo? Ah, ou seja, ele ainda continua cozinhando, né, dona Nelly? É, continua. Que bom aqui da roça é isso, né? O galo canta aqui, eu tô fraco, canta lá, o passarinho canta em outro lugar. Velho canta aqui atrás, o Nanelli canta aqui na frente. É, o velho gosta de cantar, nossa. Quer ver ele ficar brabo, põe um negócio pra não pretejar. Põe aí no chão da mesa, põe limpo. É, essa mesa é ruim de limpar. Ai, toma. Mexe bem, viu? Passa pra cá. Não sei se vai ficar mole, não. Não, tô bem com calda. É porque se secar muito fica ruim, né? É. Ah, é? Então se continuar mexendo assim, ele vai secando? É, ele seca. Resseca todo mundo. Olha só, gente. Essa aí agora foi nova. Bom, pra quem não sabe, né? Sempre é nova, né? Sempre é nova, é verdade. E uma coisa que eu nunca consegui fazer é isso daí. Tirar ela. Tirar? O garfo. Não consigo. Lá, seu João. Vocês estão juntos há quanto tempo, dona Nelly? 40 anos e 6 meses. Se perguntasse pro seu João, ele podia falar até 40 ou 6 meses, ele ia esquecer. Olha lá, se falasse 40 anos certinho. Nós homens somos ruins para essas coisas, né? Mulher não, mulher é mais emoção. Eu não lembro nem do dia do aniversário da mulher. Eu também gosto de doce quente. Vai, Madalena. Pega aí, Marcos. Já tá babando, Madalena. Vai, Madalena. Pega aí, pega uma pega a colher lá e... Quando ele pega um chiquinho, eu já pego logo um copo. Qualquer chiquinho que você levar na escola, pelo amor de Deus, eu ia tudo isso aí. O seu João está colocando agora ali. Existe forma para isso? Deve ter, né? Não tem. Tem não? Tem outro que faz de... Faz redondona. Faz com colher. Faz com colher, né? Faz aquela redondona assim, né? A gente é acostumado a fazer assim. Quem ensinou maior era um limãozinho. Que fazia para vender também. Menina na quinta, é uma delícia. O que a senhora está falando, dona Nelly? Quem ensinou nós a fazer foi um alemão e ele era muito exigente. Nossa!
Ele queria que fizesse o moço certinho. Nós aprendemos. Esse alemão ainda vive? Vive. Ele tinha um carrinho lá no centro, lá na esquina lá. Lá perto da... Da caixa. Da caixa? Uhum. Ah, eu vi mesmo. Não é ele, é a esposa dele. É a esposa dele, uma senhora morena. Uhum. Vocês conheceram ele aonde? Ele morou aqui com nós. Ah, então por isso ela aprendeu a fazer. É. Mas ele veio de outro estado pra não, cá? Não, ele veio de Catanduva, parece que ele é. Estado de São Paulo. E aí, dona Madalena, tá bom? Quer experimentar? Ele fazia. Lógico que eu quero. Pamonha, bolo de milho. E daqui a caprichoso, né? Curau, tudo pra vender. Muito caprichoso. Tudo limpinho, não queria nada, sabe? Tudo limpo, limpo. Difícil a pessoa que vende bastante sincero, muito limpo, né? Sempre ela de carteira. Nossa, se ele pegasse um pedaço de coco podre no meio, ele já ficava bravo e tirava fora, jogava. Muito gostoso, hein? Gostoso, né? Não ficou melado, né? Uhum, não fica. E o Nelly não acertou fazer a paçoquinha, né, Nelly? Não, por causa do tacho, né? Paçoquinha. Minha mãe fazia paçoca. Por causa que ele tinha um tacho redondo. Tem que mexer assim no tacho redondo. Tem que ter muita força no braço para mexer. E a paçoquinha dele fazia, paramava, nossa, era uma tábua assim, e cortava. Fazia quadradinho, todos quadradinhos. O mesmo senhor? É. E nós não conseguimos prender, se tirar, não conseguimos fazer, não. Olha, mas sinceramente, hein, quem esperava, hein? Quer dizer, você já conhecia, né? Eu não. O quê? Como que é gostoso feito comer ele quente? Ah. É gostoso, nossa. Nem comparar com o fio. Você não pode comer muito, dona Amélia, porque ela dá um negócio lá. Hum? Ela não pode comer muito. Eu não posso comer muito, mas pode comer, né? Nem o seu João pode comer. O seu João pode nem comer mais. A Madalena na segunda viagem já, ó pessoal. Na segunda viagem já. É pra você que eu peguei. Essa, né? É. Vai ter uma visualização essa cocada. Nossa, muita gente vai fazer cocada. Porque é simples de fazer, né? Não tem segredo. É. Então o segredo está só em tirar do tacho. É. A cauda dela no fundo, né? Que quando está fazendo, tem que saber a cauda dela. Ficar meio com dúvida, pega uma colherzinha da calda e coloca na fica no mar, cremoso, assim, assim a calda dela. Fica dura, né? Essa calda aqui que deixa ela ficar cocada. Fica ela bem certinha, assim. Um quilo dá 25 cocadas. Um quilo de coco. Um quilo dá 25. Às vezes você vendia a 3 reais, dá um dinheiro até bom. Dá pra sobreviver. Uhum. Tá dando mais de 30 isso aqui. Porque isso aqui é a mescla que vai com tudo. Se fosse só a branca, dava assim. A branca daria de menos. A branca dá menos. Agora escura é demais ainda. Ah, que delícia. A dona Nelly tá rapando ali o tacho, ó. Nossa, que gostoso rapar o tacho. Mas como é gostoso que tem do doce, do bolo e tudo, é rapar o tacho. É mesmo. Voltei a ser criança, que delícia. Pode comer. Tá uma delícia mesmo. Bom, quantos deram, seu João? 34 cocadas. 34 cocadas. Se fôssemos vender a 3 reais, cada uma, daria mais de 90 reais. Dava 35. É. Mas a Madalena comeu duas ali por conta. É. Dona Nelly comeu também. Então. E aí? Eu comi uma. Ah, seu João. Olha pra cá agora e fala com o pessoal que vai te ver lá agora. A cocada do seu João.
cocada era da Dona Nelly, ela que fez a cocada. Eu só descasquei o coco, só isso. Então vamos lá, Dona Nelly. Tirou da... Dona Nelly ali, ó. Do tacho. E tirou, né? Tirou. Se não fosse ele tirar do tacho, é uma delícia essa cocada. Mas olha, gente, eu posso comprovar o que ela tá falando, que tá gostosa demais mesmo. Muito boa. E aqui a Madalena é a testadora da, da coisa. Demais. Bom, gente, a Madalena vai tirar então a primeira cocada dali. Olha lá. Vai levar pra Dona Nelly, que a Dona Nelly merece. Ela tá com a boca babando, mas leva pra Dona Nelly logo, mulher. Vai. Ali, vai levar pra... Dona Nelly, obrigada, Madalena. Pelo respeito da idade dela e por ela, né? É, olha que delícia. Olha lá. E a Madalena já pegou a... Não esperou nem eu filmar. Já pegou a segunda. Eita, nós, viu? Com o rosto sujo de carvão. E lá o seu João, ó. Lugar de homem é na pia, tá vendo? Olha que beleza, ó. Uma primeira vez que eu faço pecado com a Madalena. Nunca fiz. É? Tem uma irmãzinha da igreja que fala que dava certo. Mas eu falava, ah, mas será que dá, irmã? Dá, dá certo. Aí deu certo mesmo. Ai, que beleza. Então, olha que beleza. Sem gosto de fumaça, sem nada. Bom, agora eu também tenho direito, né? Mas deixa eu lá na minha mão, porque minha mão não está limpa. Ei, seu João, botaram nós aqui na pia, hein? Olha que bonitinho os homens na pia. É, é lindo. Só que eu só tô lavando a mão, né? Nada a ver, tem sabão de pedra, sabão... Eu também falei sabão de bola. Qual que eu posso jogar a mão? Esse ou aquele? Tem mesmo, pode ser. Bom, hoje nós viemos, então, no sítio do seu João e da Dona Nelly. Não só por eles, né? Logicamente, não só por eles. Que Deus é tão bom que nos deu... filhos, a tua filha estava aqui, que nós pegamos aqui, é. Os meninos já foram embora, mas a Madalena queria comer um doce de coco feito por eles, ó. Então essa aqui é a cocada mesclada, é. Porque ela tá com a casquinha marrom do coco ainda. E aqui agora eu estou experimentando. Ela ficou leve, não ficou melada. Açucarada. Tem, não ficou açucarada porque tem cocada que você acabou de comer, tem que correr na água, né? É. Essa não ficou pesada não, assim, nessa parte, não. Ficou muito boa. Muito bom? Joinha. Até a próxima, gente. Um abraço para todos vocês, viu?